Oi, gente, tudo bem? Hoje é sábado. Deixa o like no vídeo, se inscreve aqui no canal. Comenta, gente. Nem que se for emoji, eu tô vendo vocês assistindo. Vocês não estão comentando, gente. Ajuda a amiga aqui, tá bom? Se você gosta do meu conteúdo, da minha família, né? Do meu canal. Então, comenta aqui, gente. Não precisa comentar um texto. Comenta um emojizinho, tá? Emoji esses é sempre que eu deixo na tela, tá, gente? Esses negocinhos assim, tá bom? E outra, gente, vão no canal da Kauane, gente. Isso é muito importante. Vocês ir lá, falar que veio por mim, se inscrever, comentar, vim pela Rafa, tá bom? Então, o canal dela sempre tá aqui na primeira descrição do vídeo, tá bom? Gente, eu tô aqui. Oi! Eu tô me arrumando pra ir no curso de música, né? Então, eu tô me arrumando. Você quer a banana? Eu vou tomar um banho, vou fazer um vídeo, um Reels lá pro Instagram. Vou vestir um vestido, né? Gente, só eu tô suando. Resolvi arrumar meu cabelo, né? Fazer uma arrumação. Ana! Aí, né? Aí, fazer um arrumo comigo, ó. Arrumei o cabelo, gente. Ficou bem bonito. E eu já vou falar aqui, né? Sempre quando eu faço vídeo arrumo comigo, mostrando o cabelo, tem amiga aqui do canal, seguida, fala, Rafa, corta esse cabelo, vai deixar assim assado, corta e deixar com balão. Gente, eu não corto meu cabelo. Espero muito de coração que vocês me respeitem, gente do céu, porque se eu quisesse cortar, gente, eu tinha cortado. Na verdade, né? Sendo assim, às vezes, Rafa, nossa, é muito chato respondendo isso. Mas não é, gente, é verdade. Se eu quisesse cortar, eu já tinha cortado faz hora, né? Não precisa as pessoas ficarem me falando, né? Pra cortar e fazer isso aqui. Tá bom? Só tô aqui ressaltando, né? O preciso ser falado. Eu vou com esse vestido. Ou não, gente? Sei. O outro precisa de um negócio por baixo. Acho que eu vou com outro vestido que tá ali. Ai, tá bom, gente? Não tô sendo chata, tá? Mas é porque fica cansativo, né? Toda vez que eu faço vídeo assim, rumos comigo, parece alguém falando. Corta o cabelo. Ai, que toquei. Ó, gente, eu vou com esse vestido aqui, ó. Esse aqui, ó, vou com esse vestido. E vou. Ou não, ai, eu acho que eu vou com esse vestido aqui, gente, ó. Ah, o problema dele é que ele é muito amassado, gente. Tem certas coisas que eu me arrependo de ter comprado. Tem que passar. Papai já vem, papai tá ali fora. Acho que eu vou passar ele. Papai, cadê o papai? Ah, você tá comendo banana? Ó, gente, eu vou passar esse vestido aqui, ó. Ele tá muito amassado. Eu vou com ele, né, minha filha? Eu compro, ele tá aqui. Parada no tempo. Papai! Cadê o papai? Ó, gente, eu vou passar ele. Ai, meu dedo, minha unha, não sei o que eu faço mais com minha unha, gente. Tem que procurar um podólogo. O quê? Que foi, querida? Papai, o papai já vem. O papai tá lá fora. Minha esposa saiu, ela fica chamando ele. Gente, se ferra aqui, eu ganhei no meu casamento da minha. Da avó da minha cunhada. Vocês têm noção? Tem noção? Esse ferro aqui, minha filha, tá marcando raiz aqui. Da Black Deck, é um ferro maravilhoso, gente. É a irmã Maria que me deu. Uma irmã muito abençoada. Gente, eu sempre uso ferro. Ana Vitória. Vou passar aqui. É bom passar, né, gente? Feio com roupa amassada. No outro vídeo que eu fiz. Teve uma amiga aqui, seguidora, ah, Rafa, passa ver roupa, não sei o quê. Passa o vestido, que eu falei que esse vestido aqui é amassado, né? Aí ela falou pra mim passar. Eu tô passando, ó. É bom passar, é feio sair com roupa assim. Os outros acham que a gente é relaxada, né, gente? Fecha a porta, Maria! Por favor! O que que você trouxe aí? De novidade? Maria, o que que você trouxe? Dá pra ela. Maria chega com as coisas na mão, aí ela vai querendo em cima da Maria. Gente, é isso, tá? Falando sobre o cabelo, eu só respondi o que vocês me falam. Gente, realmente, se eu quisesse fazer alguma coisa, eu já fiz. Como eu não quero, eu não vou fazer nada, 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 eu não faço. Tá bom, gente? Eu sou bem sincera, viu? Às vezes a sinceridade as pessoas não gostam, né? Acho que a gente é chata, acho que a gente é arrogante. Não, gente, é melhor ser sincero do que ficar passando a mão na cabeça. Entendeu? Eu já fui de cortar cabelo, fui de fazer, assim, deixar ele mais curto, não muito curtinho, né? Eu nunca fui de fazer extravagância no cabelo, gente, pintar assim, não pintar, pintar eu já pintei, eu falo assim, fazer luzes, nunca fiz. Nem quero fazer também, não vem com ideia pro meu lado. Tá, gente?
Só sendo uma. Só sou uma pessoa muito verdadeira. Quem me conhece pessoalmente sabe como que eu sou. Eu sou assim mesmo, tio. Sou assim mesmo. Não vou ficar fazendo personagem aqui pra vocês, não, viu? Sou pessoa séria. Quem quiser ficar do meu lado, fica. Quem não quiser, minha filha, vai procurar um fake news. Ó, gente, passei, ficou bem bonitinho. Mas problema que você passa, sabe aquele roupa que você passa e amassa, parece que amassa mais? Essa aqui. Tá bom, gente. Tá bom. Agora eu vou colocar. Ai, ai. Mari, o que que você tá fazendo? Comendo aí? Eu vou tirar, vou fazer um Reels. Instagram. Só quando eu for editar que eu vou pôr. Não vou com pressa, não. Ó, ele tem cintinho, ó, ele é bem bonitinho, ó. É bonito. Gente, agora a missão é achar meu inário. Ai, não faço ideia onde que esteja. Oi, meu amor. Gente, onde não tá meu inário agora, hein? Será que eu vou ver se tá dentro? Vem, o inário tá dentro do carro, será? O preto? Não sei. Aqui, ó. Não, esse é do papi. O da mamãe é um black. Ai, meu Deus. Papai tem black. Oh, ela não viu você, minha filha. Achou? Ainda bem, dá pra mamãe. Quero pegar um véu, a gente tem que levar o inário e o véu. Oi! Mamãe tá aqui. Não, Maria. Mamãe tá aqui. Maria, quer ir comigo, gente? Mas não é coisa de mamãe, Maria, fazer reunião. Só vou levar assim, gente. Não vou levar bolsa. Será que eu levo bolsa? Leva uma escova de dente. Escova de dente, mãe. Mãe, leva, não, gente. Aí eu vou levar a gente com rabicó, sabe por quê? Porque eu vou ter certeza que eu não vou ficar com esse cabelo solto, né? E uma precisa. Ó, leva isso daqui, ó. Leva levar isso uma daqui, máscara? Não, Maria. Pra levar creme, recreio, o quê? Recreio, fazer com. As ideias. Olha as ideias da Maria, né, Maria? Leva esse creme, uma máscara. Vamos ver. Nem sei se tem máscara aqui, minha gente. Meu Deus, meu Deus. É, essa aqui é muito grande. Deixa eu ver esse aqui. Licença. Eu tenho que comprar uma máscara descartável igual a da Maria, gente. Porque. Ai, essa preta. Vamos ver se essa preta dá. Vamos ver se essa preta vai dar certo na minha cara. Porque meu rosto é pequeno, essa máscara é maior que meu rosto. Vai. Credo? Tamanho? Senhor Jesus. Vamos ver esse aqui. Aqui é cor de rosa. Viva, viva com o inário. Viva com o inário. Ah, eles são muito grandes também, ó. Meu rosto é pequeno pra ter essa máscara gigante. Mãe, oi, amor. Ela tá guardando seu inário. Tá guardando? Aninha, dá um nada, mamãe. Gente. Eu tenho uma máscara perfeita pra você. Ah, papai tava querendo ter? Leva o T pra ele, Maria. O T tá aí. Leva o T pro papai. Tê, filha. Ana, desce daí. Ó, oh, Senhor Jesus. Gente, achei minha máscara. Deixa eu ver. Ó, essa cor de rosinha aqui, ela combina mais com o meu rosto. Porque aquelas é tudo grande, meu. Aí fica esquisito. Ó, meu inário é esse que eu tenho que levar, ó. Mas tá aqui, ó. Meu inário é esse. Ó, esse aqui. E meu véu, né? Tá aqui. Gente, tem que comprar um véu novo. Ó. Vamos colocar pra vocês verem. Não, vai.
Ó. Aí eu vou assim, ó. Bom, gente, eu vou comer uma banana, né? Que eu não sou de ferro. Quem falou que eu sou de ferro? Tá errado. Pode colocar na cadeirinha, acho que eu já vou indo. Rapaz, aranha! Ai, Maria. Aranha, mãe! Mari. Tô levando um rabicó, gente, tá muito calor. Agora cabelo solto, né? Vou levar essa bolsinha, sabe por quê? Vou pôr no celular, né? Ô, Jerusa, que caindo. Pôr no celular, rabicó, o véu, né? Que eu não vou com o véu assim. E aí, que hora que eu sair, gente, também vou ligar pro meu esposo buscar eu. Vou chamar o sovaco, né? Eu passei rolão, gente, mas pra você tem um certo rolão que não me dá certo. Aí fica naquela, né? Pessoa, só deu uma passada de chapinho, passei uma escova no cabelo, gente, só. Eu tenho que comprar um olhinho pra passar no cabelo. O quê? Ai, meu nariz quase. Ai, a máscara eu vou enrolada no pescoço, né? No orelha. Sabe por que eu vou enrolar na orelha? Por quê? Porque eu vou ter que pôr todo jeito. A bolsinha vai de lado assim, ó. E vambora. A gente queria passar um creme, assim, foi um cheirinho gostoso de rica. Vou chegar atrasada, eu já estou atrasada. Mas sabe por quê, gente? Eu tô atrasada? Porque eu não programei de fazer cabelo antes, né? Aí eu resolvi fazer cabelo em cima da hora, passar coisa no cabelo. Mas o dia que eu quero passar, eu tenho que passar, gente. É, a gente fica bonita, né mesmo? Passar. Passa assim, gente, só pra dar um cheirinho só. Sabe aquele cheirinho de rica? Então, é isso. Vambora. Fechar aqui pra não ficar entrando, esquentando as coisas aqui. Gente, meu esposo passou veneno ali fora. Nas manibondas, porque tava perigoso, tá tudo entrando dentro de casa. E ninguém merece, né, gente? Vambora, vambora! Vambora! Vamos embora sujar o vestido no carro. Vestido é facinho de sujar, gente. Facinho, facinho. Ele suja. Oi, amor! Bora. Vou te pegar. Mas sabe quanto? É 100? É, mãe? Bora, ô chofer. Chofer não é permitido celular no serviço, não. Chofer, gente, chofer não tá nem aí, que pessoal. Você quer saber de os contatos dele? Ó, gente. Credo, fofinho, que calor da bexiga. Gente, é isso. Vambora, ó. Vestido bonitinho, tá chique, tá cheirado. Eu tô cheirando, rica, fofo. Tô cheirando. Beleza, então, véio. Ele não fala nada, gente. Quando ele tá assim, concentrado, não fala nada. Amém, negão. Deus abençoe você também. Ó, vocês viram, gente, como que chama amigo de negão? Mãe. Mas é isso, gente. O meu chofer, vamos lá, vamos. Agora, tô assim. Tô sem um chapinha. Mãe é urso. Meu pai é urso. E a Maria é ursinha. Né, Maria? Carinha é mini urso. É.
todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Gente, cheguei em casa, na igreja teve almoço. Almocei na igreja e comi filho da minha mãe, né? Porque, né? Todo sábado eu vou almoçar na minha mãe, né? Então, assim, tive que ir lá. E é isso, gente. Vocês viram na igreja, aí eu tenho que comprar um módulo, né? Lá. Agora eu vou começar outro módulo, gente. Eu tava quase terminando o outro, mas enfim, né? Tudo bem, tudo bem. Mas é isso, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui. Foi um almoço comigo, ó. Toda a gata borralheira, né? Prendi o cabelo porque, gente, não, há muito calor. Quem fica com o cabelo solto, eu dou um troféu. Um troféuzão, assim, ó. Essa coisa aqui. Gente do céu, não dá não. Muito calor. Eu vou guardar as coisas que ficou tudo aqui em cima. Tá cheio de coiseira aqui, gente, ó. Tem que tirar tudo isso aqui. Acho que eu vou pôr essa mesma roupa mesmo que eu tava, porque eu não tomei banho ainda, né? Então eu não tomei banho ainda. Porque não deu tempo, gente. Foi tudo muito correria. Minha barriga tá até grande, ó. Comi demais na igreja, gente. Eu amo a comida da igreja. Eu, sim. Eu cheguei na igreja, gente, aquele cheiro de comida tão gostoso. Vou falar o mico, a vergonha que eu passei dentro da igreja, gente. Cheguei na igreja toda faceira. Sentei no banco. Orei. Primeiro orei, depois sentei, cantamos hino e tal. Fui no banheiro, voltei do banheiro. E aí tinha uma menininha, uma irmãzinha na minha frente. Ela não parava de olhar pra mim e cochichar no ouvido da mãe dela. E aí, eu falei, mãe, o que será? Eu até pensei, será que ela me assiste? Mas, né, pensei isso, né? Mas nem imaginava que eu tava sem o véu na cabeça, gente. E aí, depois, eu voltei do banheiro, olhei a irmã mexendo no véu dela. Eu falei, ué, cadê meu véu? Gente, vocês acreditam que eu esqueci de colocar o véu? Por isso que a menininha tava olhando pra mim. Aí, depois que eu coloquei o véu, ela olhou pra mãe dela, cochichou no ouvido de novo da mãe dela. Não sei o que ela falou daí. Certo, você é uma mãe, a irmã lembrou de pôr o véu. Mas, gente... Mas esquece, a gente acontece, né? Ultimamente, falo pra vocês, tô muito esquecida, gente. Muito esquecida a um nível hard, assim, sabe? Ai, é mais isso aí, né, gente? Mas espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus, não esquece do canal da Cauane. Gente, me ajuda, por favor, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!